Salve, salve galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, pessoal, vou ensinar você com apenas 80 conto. Seu Palio vai ficar super esportivo, não vai, ó? Turbão. Vai ficar turbão, mano, vai ficar igual maré, berrando, fi. Ó, mano, será que vai dar bom ou não, galera? Então isso aqui é um Palio 1.0. Vai ficar super esportivo. Monstro. Que chave que precisa pra instalar ali? Só uma 10 só. Só uma 10, galera. Você vai pôr no escapamento. A subir é só pra aqui, pro bagulho vai virar bagulho com barulho de Porsche, não, ao contrário. Não, é aqui mesmo, tá certo. Oh! Peraí, vai de novo. Mostra a pecinha. Põe no escapamento e já era, deixa eu desligar. Galera, esse aqui é um Palio. A gente que tem os carros super esportivos, ó. Eu tenho um Maré. Eu tenho um Lada com motor de maré. Eu também tenho esse Voyage Turbo, tudo que dá. E esse aqui é o carro... É meu super esportivo, pessoal. Tá com alguns detalhes aí. A pintura é uma pintura especial. É meio fosca. Tá vendo, ó? Galera, é só pôr no escapamento ali e já era. Tem alguns detalhes de funilaria, mas é coisinha pouca coisa, tá ligado? Importante é o turbão tá zerado. Importante é o turbão tá zerado, hein? Ó. Tem poucos detalhes de funilaria, mas o carro é muito potente. Aí fica muito da hora, ó. Tem uns detalhezinhos aqui, ó. Aqui. E pra instalar super fácil. Deu aí, ô amor? Já era. Vê se não tá muito na beiradinha ali, pra não... O escapamento Não, ele tá... Já olhei isso aí. Vai tá soltar certinho. não? Não. Então, ó, liga a nave lá. Dá aquelas triscadas, tá ligado? É som de... Ficou som do quê? De Porsche? Do quê? A porta, não a porta pra abrir. Pera aí, galera. Tem um macete, vamos lá. Não abri não. Mas eu vou arrumar, pessoal. O importante é o carro... O turbão tá zerado. Dá só o vão. Tira e põe. Ó! Olha, velho! Vai, ele filma ali que eu vou mostrar. Filma ali, ó. Vira a câmera aí, olha. Vai de trás, ó. Se liga. Pronto, 280 cavalos a mais. Nossa! Virou stage o que aqui? Stage 9 já. Caraca, mano, ficou muito da hora. Você que tá sem condição de pôr um turbão, mano. Agora é a hora. Ó, baraiano. Ó, o bagulho apita mesmo, filho. Apita mesmo, pai. Maldito. Ficou da hora, velho. Rapaz, ficou muito louco, mano. Eu coloquei ele no maré outro dia, não deu certo não. Será que vai no investimento? Ah, lógico que vai, né? Mano. Não tem o turbão? É, filho. A alegria do apito fica valendo. Ó. E o bagulho apita mesmo, filho. Palhão. Ó. Depois tem que pegar e filmar ele de longe, passando. Aí vai filmar. Opa, o carro aí, ó. Eu vou parar ali e vou dar um... Mano, o bagulho canta de quinta marcha esse carro aqui, tio. Olha, o bagulho apita mesmo, filho. Você viu? Deu certo, galera. Valeu o investimento. Faz o seguinte, desce aí, eu vou fazer outro vídeo.